Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Thank you.
Aurélia foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Destruída.
setor da equipe vermelha foi destruído. A equipe vermelha foi destruída. Double kill para a equipe vermelha. Da equipe vermelha foi destruída. O inibidor da equipe vermelha foi destruído.